Estamos em um evento de moda, na passarela desfiles de coleções comerciais de lojas de Teresina. O evento também mostrou marcas locais, como a fábrica de camisetas que trouxe o rock and roll como inspiração. Meu nome é Fernanda, eu sou a idealizadora da camisetaria e para o Ecomoda eu escolhi o tema rock and roll a partir da música Highway to Hell, do AC/DC. Daí eu usei essa música como trilha, coloquei mais uma música do AC/DC para encerrar do Iron Maiden, para poder fechar com chave de ouro, né? E para o estande, então eu decidi fazer como se fosse o quarto de um adolescente que curte muito rock and roll. Daí eu comprei vários pôsteres na banca de revista e fui complementando os espaços em branco com recorte da revista Rolling Stone, que eu colecionava quando eu era adolescente, né? Aí eu fui tirando as fotos dos artistas que eu gosto e também dos que eu acho que influenciam a marca. Eu acho que a camisetaria tem essa identidade rock and roll, principalmente por causa das minhas próprias influências. Eu cresci influenciada pelo gosto musical dos meus irmãos mais velhos e do meu pai, que eles curtiam muito Pink Floyd, Led Zeppelin, Guns N' Roses, principalmente. E aí eu cresci assim e chegou até o ponto de eu levar isso pra minha profissão. Nos estandes do evento, peças desenhadas pela artista plástica piauiense Liz Medeiros estavam em exposição. A exposição Faces de Liz Medeiros em si já mostramos aqui. Peças feitas no interior do estado também. Outro artista piauiense que inspirou moda conceitual foi Nonato Oliveira. Mas como o evento trata de moda sustentável, viemos saber o que os fashionistas pensam sobre o assunto. Moda sustentável é uma tendência mundial, que é uma coisa que também não é de agora, que existe. Outrora tinha a moda do patchwork, que já era uma moda sustentável, porque é uma moda que reaproveita sobras de material que ficou de uma produção. E essa sustentabilidade é o que vai nos mover daqui para frente. O reuso, a reciclagem, isso tudo é moda e a gente tem que usar. A moda sustentável é quando você consegue inserir vários insumos, vários tecidos, várias matérias-primas e com a preocupação muito grande da sustentabilidade. Nós que trabalhamos com grupos de artesanato, temos uma preocupação muito grande com o replantio das fibras usadas nos produtos artesanais, o tecido, a questão do tingimento natural. Hoje, a maioria dos grupos que tinge alguns seus fios, a palha de carnaúba, já procura trabalhar com o processo com os corantes naturais, trazido da nossa própria natureza, buscando dentro da nossa flora esse tipo de corante. Eu acho que a moda sustentável deve partir da indústria, né? E assim, a coisa que eu faço, que é moda sustentável, é usar uma coisa até o fim. Eu sei que eu não vou deixar de poluir o ambiente com isso. Tipo, hoje eu me dei conta que o sapato que eu tô usando tem 10 anos, né? Eu ganhei ele em 2003, mas ainda tô usando. Então, é isso que eu faço pra moda sustentável, é usar até acabar, né? E, ou então repassar, doar pra outra pessoa, até que aquilo ali tenha um fim real, né? Porque você compra muita coisa muito rápido, né, e acaba saindo da moda. Eu acho que a moda sustentável tem disso. Você saber casar as coisas velhas que você tem com as coisas novas. Eu acho um incentivo maravilhoso. Eu sou uma pessoa que me preocupa muito com isso. Quando você mora fora do Brasil, você entende um pouco essa dificuldade, essa poluição. E quando você vê que as pessoas se preocupam um pouco com essa coisa da... Como eu posso
posso dizer, da poluição e que tento incentivar, é muito importante, é super interessante. Eu uso tudo bio, né? Eu sou uma pessoa suspeita para falar disso, então estou super feliz de estar no meu estado e apoiando essa causa maravilhosa. A moda sustentável é importante para nós, porque a questão da ecologia, do clima, né? Nós temos 365 dias de calor e o que divide as estações é o clima do ano, outono, inverno, primavera, verão. Eu acho que o Piauí, nós temos um clima muito quente e temos que adequar a moda ao estilo de cada um, que é um processo importante no vestuário hoje. Eu acho que a moda sustentável está bombando em tudo que é país. Hoje tem uma preocupação ecológica porque o clima tá mudando no mundo. Moda sustentável virou modinha, basicamente, mas é aquilo que a gente necessita. Porque, na verdade, a ecologia está aí, a gente tem que cuidar do meio ambiente e a moda, como uma indústria grande que ela é, ela tem que também pensar no meio ambiente também. A partir do momento que o estado da gente começa a trazer ou voltar esse conceito de slow fashion e de moda sustentável, para a gente é muito interessante repensar isso. Porque a gente necessariamente também, não só a questão de reaproveitamento de sobras, mas de reaproveitamento do que nós temos. Eu acho que é ecologicamente correto. Isso também é ser criativo, é ser fashionista.